cerca de um mês, Romero Rodrigues cometeu um dos atos mais covardes com a população que o elegeu prefeito de Campina Grande. Em menos de 12 meses, aumentou pela terceira vez a tarifa urbana para beneficiar unicamente os empresários de ônibus, como sempre. Fomos às ruas tentar diálogo com a prefeitura, que enviou seu comissário para fazer promessas vazias. Tenha certeza que é possível essa reunião. Você está sugerindo para terça-feira. Eu vou deixar pré-confirmado para terça-feira, mas confirmo para você por telefone para semana que vem. Mais uma vez, prometeu e não cumpriu. O valor pode não pesar no bolso do prefeito e dos seus amigos do setor de transporte, que talvez nunca tenham andado de ônibus na vida. O mesmo não podemos dizer do povo campinense, que parece não ter aprovado a medida. Com relação ao preço da passagem, que sobe tipo frequentemente, e a gente não vê melhoria nenhuma, nem em questão de tipo da qualidade dos transportes, nem segurança. Mais de 40 minutos, 1 hora e 20 eu já passei. Eu passo no ponto de ônibus. Com esses voos dentro do transporte coletivo, quem é que vai pagar meu prejuízo? A empresa paga meu prejuízo se eu for roubado meu celular, minha carteira, meu cartão de crédito? A empresa vai me ressarcer disso? É que completamente errado essa audiência. O Comitê pela Redução da Tarifa e Passe Livre continua sua luta contra o aumento da passagem. E sabemos que não estamos sós. Eu sou contra o aumento da tarifa. Eu sou contra o aumento da passagem. Eu sou contra o aumento da tarifa. Eu sou contra o aumento da passagem. Totalmente. Eu sou contra o aumento da passagem. Sou contra o aumento da passagem. Eu sou contra o aumento da tarifa. Eu sou contra a passagem. Apesar que eu não pago passagem, sou liberado, tenho minha carteira. Tenho carteira de 2012, mas eu sou contra. Aumentando. Isso é um absurdo, quem sofre é o povo. Então vamos impedir esse assalto ao nosso bolso. E quem concorda comigo pode levantar a mão. Temos nossos direitos, somos todos cidadãos. Eu vou fazendo esse protesto.